mais que uma simples biografia, um retrato profundo de uma grande mulher, de um ser humano que ardeu na própria vida. A Piaf é muito a mãe, como a Amália, é a mãe do fado, não é? É a mulher que traz a canção da rua para os grandes palcos internacionais. No palco do Teatro Cor-de-Rosa de Angra do Heroísmo, Wanda Stewart foi Piaf. A portuguesa assumiu nesta estreia, realizada na Ilha Terceira, as canções e as dores da cantora francesa. O destino de Piaf ficaria de resto tragicamente associado ao arquipélago dos Açores. Há uma coincidência trágica e ao mesmo tempo curiosa, é que o grande amor da Piaf, o boxeador Marcel Cerdon, faleceu aqui. Portanto, despediu-se. Piaf estava em Nova Iorque, ele também estava em Nova Iorque, ele tinha um combate em Paris e o avião em que ele vem despenha-se abruptamente a poucos quilómetros desta ilha.